quando la salto veramente. A partir do versículo de número 13, melhor, 14. Aqueles que diziam isso, mostraram bem claro, já estão procurando uma pátria para si. Vou repetir. Aqueles que diziam isso, mostraram bem claro, já estão procurando uma pátria para si mesmo. Não ficarão pensando em voltar atrás, ou não ficarão pensando em voltar para a terra de onde tinham saído. Se quisessem, teriam a oportunidade de voltar. Mas pelo contrário, estava procurando uma pátria melhor. A pátria celestial. Se Deus não estiver conosco, seja chamado de Deus, e Deus deles, porque eles mesmos preparou uma cidade para eles. Eu queria que os irmãos se divertissem comigo, mas pelo contrário, estavam procurando uma pátria melhor. Estavam procurando uma pátria melhor. A pátria celestial. Somente o mesmo. Podeis assentar. Meus queridos amados irmãos, nós estamos vivendo os últimos momentos da Igreja de Cristo aqui na Terra. A qualquer momento dar-se-á o arrebatamento da Igreja. A nossa maior alegria não será ganhar uma mega sena, ganhar uma casa nova, um carro novo. Muito pelo contrário, a nossa maior alegria será quando Jesus voltar para buscar a sua igreja ataviada, adornada, para morar com ele nas nações celestiais. Quando nós retratamos acerca da esperança da Igreja, que é, tem que ser a maior esperança que um cristão pode ter, é a volta de Deus. Quando Jesus estava aqui na Terra, ele contou-lhe aos seus discípulos muitas coisas, mas volta e meia, Jesus estava procurando fazer com que os discípulos entendessem o verdadeiro propósito de Jesus ter vindo aqui à Terra para nos resgatar. Ele dizia que a nossa esperança não teria que estar baseada no alicerce terreno, no alicerce terrestre, porque muitas aflições ainda teriam que padecer, mas eles tinham que sonhar e sonhar além dos seus limites, que levaria a uma razão metafísica, metamorfósica, alguma coisa dessa forma. Mas Jesus disse: olha, eu vim aqui para que estejais vida e a tenha abundante. Parece que Jesus estava dizendo que para resgatar os sonhos de um dia foram perdidos e ficaram no meio do caminho. Meus queridos amados irmãos, comentando aos seus discípulos, Jesus fez questão de dizer que a sua passagem pela terra não seria algo duradouro, mas seria algo momentâneo. Ele ficaria como mais de alguns dias, sim, alguns dias, porque a Bíblia diz
dia e mil anos para o Senhor, é como um dia para o Senhor, também é como mil anos. Então o Senhor não passou mais do que alguns dias aqui na terra, junto conosco. E Jesus disse: olha, vocês não vão ficar órfãos, eu vou para o Pai, mas eu vou preparar um lugar, porque se não for assim, eu não vou ter dito. Eu ia para o Pai preparar o lugar. Aí agora Jesus fecha a sepultura, prometendo aos seus discípulos que não ficaria preso dentro de uma sepultura por muito tempo, porque logo ele teria que vencer a morte não seria capaz de deter aquele que veio para salvar o homem das garras inflamadoras do adversário. Jesus agora vence a morte, e há pouco mais de alguns dias Jesus aparece aos seus discípulos, e Jesus começa a relembrar os seus discípulos acerca das suas promessas. Ele diz: olha, vocês lembram que eu prometi que iria para o Pai? Não toquei de mim, porque ainda não subi para o meu Pai. Eu vou para o meu Pai, mas logo eu voltarei. E quando eu voltar, você tem que estar comigo nas mansões celestiais para glorificar o meu nome. O texto em que nós lemos, o livro de Hebreus, fala da caminhada da fé, a caminhada do cristão que sai da sua cidade para uma cidade que ele deseja estar ou fazer uma moradia e estar perfeitamente naquele lugar. No mesmo capítulo, no mesmo capítulo de Hebreus, quando você lê mais abaixo, você vai ver pessoas que focaram a sua visão não nas coisas terrenas aqui da terra, não. Eles não estavam focados na sua visão nas coisas materiais, mas quando pelo contrário, eles acreditaram que Jesus havia prometido que iria tirar essa vida de dor, que iria levar para o lugar onde Ele mesmo ia enxugar as lágrimas de nossos olhos. Parece que está perdido para algumas pessoas. Algumas pessoas estão preocupadas com as coisas terrenas e esqueceram do verdadeiro propósito da igreja, que é um dia se encontrar com o glorioso Senhor, buscar a sua igreja. Mateus capítulo 25. Você já ouviu muitos pregadores falar acerca disso? Das 10 virgens, cinco loucas e cinco prudentes. As loucas deixaram faltar o azeite na sua lamparina. A falta do azeite pode significar muitas coisas para nós. Primeira coisa, elas estavam desapercebidas. Pensaram que o molho ia demorar por mais de pouco de tempo. Mas elas se enganaram, porque a data do casamento já estava marcada. E ele disse que viria, e ele veio. Mas quando o noivo veio, encontrou a sua noiva, que era para estar adornada, ataviada, bela, esperando ele para entrar nas mansões celestiais. A noiva estava desapercebida, estava envolvida com as coisas dessa terra. Quem assim somos nós, muitas das vezes, tudo nós vemos com as coisas dessa terra. Pensamos que Deus pode esperar a nossa boa vontade, aleluia, mas não se esqueça disso, a data do casamento está marcada, aí vem o noivo. Percebeu que o noivo estava para chegar. Logo, tratou de avisar as noivas para que se preparassem para a chegada do noivo. E quando eles se prepararam para a chegada do noivo, alguém disse: aí tem o noivo. Eu imagino que assim os prudentes levantaram, se pentearam, se prepararam. Ficaram à espreita do noivo, pegaram, acenderam as lamparinas. E quando
fora tinha hora, e quando ele prometia que ele viria, ele vinha. Nenhum momento elas desconfiaram que ele iria casar. Não, pelo contrário, elas se prepararam durante uma vida toda para um dia se encontrar com ele. As que eram mestres se levantaram apavoradas, correram atrás do azeite para acender as suas lamparinas, porque já haviam apagado. Quando eu lembro que as lamparinas estavam apagadas, eu lembro de quando Jesus, quando Deus tirou o povo de Israel da escravidão, do Egito, do pecado, dando tudo ali para fora, ele disse: olha, fica o povo que eu vou habitar com ele. Aí Moisés estava esperando, mas disse: Deus, o que é que tu vai habitar? Ele disse: fica o povo, não vou habitar no meio dele, tem que ser no deserto. Se tu não vai habitar no meio do deserto, se eu vou habitar com o povo que eu escolhi. O noivo está preocupado com a noiva. A trombeta a qualquer momento vai tocar. Moisés, sim, Senhor. Onde é que o povo mora? O povo mora em tribos, acampamentos. Eles estão acampados aqui mesmo, perto do Monte Horebe. Eles estão aí. A produção vai. Vai fazer uma trilha para mim também. Fazer uma trilha para o Senhor? Como será isso? Não se preocupe. Vou te mostrar o que é que você deve fazer. Mas, Senhor, como será a cortina da trilha aonde o Senhor vai habitar? Diga-me, por favor, para que eu mande as irmãs um círculo de oração e preparar as cortinas. Eu te ensinando. As cortinas da minha tenda será eu que vou adornar. E tu, Moisés, faz tanto quanto eu te mandar. Deus agora passou a estar no meio do seu povo em tendas. De repente, agora Deus manda que Moisés construa um altar. Moisés construiu um altar e Deus disse: agora Moisés, disse Moisés, pegue agora um sacerdote e coloque de pé diante do altar, dia e noite. Mas, Senhor, para que deixar um sacerdote no pé do altar, dia e noite? Deus olhou para Moisés, sempre sorriu.